O mar, para mim, é... Eu acho que a primeira coisa que o mar me ensinou é ter muita humildade. Quando a gente está no mar, principalmente o mar grande, né? A gente está ali na corrente. Na corrente. Então não adianta eu querer nadar contra a corrente, não adianta eu remar contra a maré, porque a força do mar, a força da natureza vai ser sempre superior à minha força. Tenho 35 anos, sou bicampeão mundial de longboard, bicampeão sul-americano, campeão brasileiro, e o surf é onde eu realmente me sinto em casa, o oceano é o meu habitat natural. Eu vim minha primeira temporada no Havaí em 97, eu tinha 16 anos de idade, foi uma etapa do Mundial, e o Havaí desde então é o único lugar fora do Rio de Janeiro que eu me sinto em casa, como eu me sinto no Rio de Janeiro, né? Eu acho que esse contato direto com a natureza, as montanhas, o mar, é uma forma de eu conseguir encontrar uma paz, um equilíbrio, né? Se eu não venho pro Havaí, eu não me sinto completo.